comecei a trabalhar no Amaral Costa em 2018. E agora, este ano, eu fui pro NIC, tá sendo muito bom, uma experiência boa. Ter um relacionamento com os clientes, de atender, de servi-los. Quando eu escutei que ia ter, aí, a primeira coisa que eu pensei em realizar o sonho dela, porque ela sempre quis. A gente passava aí na frente, ela: mãe, eu quero parar aqui, eu quero conhecer, eu quero entrar, eu quero ir na casa do papão. Então, meu pensamento veio logo em realizar o sonho dela, de vir aqui conhecer. Desde quando ela começou a gostar, eu fico feliz, eu acompanho. 4 anos dela, ela me pediu para fazer o aniversário dela do Paysandu. E eu trabalhei em cima daquilo porque é assim, apaixonada pelo papão. Eu amo o Paysandu. A Amaral Costa é uma empresa que me deu a oportunidade de que eu sempre sonhei. Eu sempre pedi para Deus me dar um trabalho que eu pudesse dar o melhor para minhas filhas. E eu agradeço muito a todos eles. E foi uma família que sempre me acolheu. Quando eu me tornei mãe, elas me transformaram. É um amor muito grande, muito. Elas são minha prioridade. Eu digo assim, depois de Deus, é as minhas filhas.